Peter, come with me. Give up catching fish and I will make you a fisher of men. What are we gonna do? Change the world. E grupo FDSU se prepara. Tis dois dias de poder, especialmente Pablo, com nosso orador e pastor, Pastor Amire Ciança, na boa canal Stima Bons TV. Percebo não mais perder, pessoal, cada um tema da qual cuba perde da Da pensei, fone de 5 de fevereiro, teco 28 de fevereiro, o mês da clava, for de 7 dia noite, na boa canal Bons TV, Jesus tem poder. Uau, boa da on. Feliz noite, Benishana. Me quero desejar a cada de nós, quase acto de presença hoje noite, sentimos na casa hoje noite, den e casa de Deus. Da verdade, prometo turcos, nós tursa, turcos bondo começar com Deus, e nós temos nosso mamãe Marianela, que também dirigimos de uma palavra de oração, para que Deus possa dirigir o programa aqui completo. Nós temos nosso mamãe Marianela, junto com nós hoje noite, e Marianela também dirigimos de uma oração. Nós também deixamos. Pastor Sherwin, que tem parte de saúde, Senhor, e também para nós, irmã Alcira, e para nós, visita, não, que também é meio de nós. Tu sabe que nós está pedindo roga de um precioso e poderoso nome de Jesus Cristo, Jesus, o Salvador. Amém. E nós está chamando Marianela, danke para a bonita oração dirigir. E feliz noite, um dia mais, na nós visita, não. Nós visita, não, que está honrando a ver com a presença, da verdade? Nós temos parte de saúde também, mas costura a noite, não? E prometo que sei, nós também nos cantica tema também, nos cantica tema que também eleva cada de nós na trono de graça a noite. Quando vos não, nos cantica tema.
nós chamamos danke na nos prestim com elevar cada de nós a noite na trono de graça. Nós temos a noite também, meus coscutores, a noite não é parte de saúde. Nós temos parte de saúde que estou a trazer para nosso irmão Sherwin Grigori. Lá nós vamos escutar. Danke, Romain Elcira, Isidora, para a apresentação. Hoje à noite, dia mais televidente na de Bons TV e uma parte do mundo que está mirando-nos, exponendo o tema tão importante aqui para a vossa saúde e minha saúde. Tão importante para nós pensar que a saúde está importante, a vossa saúde está importante, de boa família também está importante para você. Pessoal, hoje à noite, me quero donar um bom menino especial. Corda, chama bom amigo que vai a maneira do bicê e chama um ente mais. Assim, junto, nós por escuta, Kiko tem a hoje à noite para com nossa saúde. A hoje à noite, nós temos papia um tique em quanto de sistema nervioso. Que nós temos, que está mais importante, essa aqui está a capacidade de pensar. Mira, está importantíssimo, não? É parte aqui, é sistema nervioso. De como? Passamos de nos curva, nós estamos mirando a roupa, pode pensar, hey, está aqui que essa aqui está. Pero, não é importante, o motivo que se vrominga picabo, bom mente está bisabo com vrominga apicabo. Se cachorro mordebo, bom mente bisabo com é cachorro a mordebo, então bota sinti e caminda com é cachorro a mordebo. Então, a noite, nós estamos de parte para nós mirar que o sistema aqui é tão importante para a sombra o ar. O sistema nervioso é o central de boa curva. É um computador magistral. Mira, escuta-me bom hoje à noite. É Deus, não? Que cria abo e ame. Então, Deus, mira, todo poderoso. É só Kiko e Tini. É só Kiko e Lahasi para abo e Kiko e Lahasi para ame. Mas, o que é o computador de mais sofisticado? Riba cara de terra, tá bom mente e mi mente. Então, a hoje noite, nós lo vai mirar e parte aqui que lo vai guardo apresentar para nós a hoje noite, lo que está é parte central. Aqui nós estamos mirando família, sim, tá. Mira, saúde é importante, então, de tal maneira que nós necessitamos bom Kiko para nós comer para que nós saúde. Não? De parte central, nós estamos mirando o que tem dentro do crânio e também dentro da coluna vertebral. Não? Com essa aqui, está o ordem de proteger. Está o ordem de bom proteger, minha irmã. Passou, mas Deus apõe algo para cuidar a parte aqui que está mais importante. Agora, nós mira a anatomia aqui, nós mira o que é aqui está consistindo de gele, não? É coluna vertebral. Mira, é tão importante, nós me está cuidadoso. Maneira, ayer me avisa, não? O pibia, nós está visto para não apertar, sapato hiti alto, não? Tudo é costa aqui está afetar e parte e. Então, nós me está mais cuidadoso. Mira, no wag bota elegante caba dama caballero bom mes un cos no pero evitar de bisti cos não perta no cuta afectar no salud Dios no wag e cos na eino ende ku a diseñar nano e no conocebo y a bota poco no conoce pero ba mirele vista a bariba e sapato. Esta bonita, esse sapato tá. É elegante, com polaca é elegante, uó. Pero é efeito que te vai tirar para a vossa saúde. Depois, botar essa que é essa aqui tá. Ok.
Nós também temos que não é parte de é célebre, não? Que tem mais de 100 bilhões de neurona, não? Que é mais importante. Você, agora que você pensa, não? Se você pensa negativo, não? É essa que também está guardo afetar. Que você não está pensa negativo, não? Cambia o sistema de pensar negativo, vão pensar positivo, não? Maneira, tem autor, quase que um book, então, é a papia de como por ajuda bom mês de saque, não? Então, tem versículo que é a bisa de Filipenses, não? É a bisa que, tem que bisa três bia, atrás de outro. Turcos me por de Cristo Jesus que está dando-me fortaleza. Mira, de mim mesmo não por, de bom mesmo não por, pero de Cristo Jesus si me por. Então, se nós praticar isso aqui, é também importante, você também pensa positivo. Turcos, anche que coisa, você também é coisa que... Não, pero o é banda bom de Nje. Esse é tão importante para nós por mira, não de Njele. Então, é a maneira que eu sabia também de 100 bilhões de neurônios que nós temos, não? Nós temos aqui dentro parte de periférico, não? Caminha com nós temos mira com todo o nervio que está para fora do crânio e a coluna vertebral. Não com nossa mirele. Diz aqui que era nosso mirele, não? Com a curva de gente, não? E tá, e tini, roupa maneira uaia, não? O actor é saque, não? Não tá importante. Pra sombra, não? Com se me liga aqui no pibo, não? Bota me sabe, hey, baqui no pime, me tá sinti, não? Com algo associado de. Então, me romana, o actor, ronde nos curva, e cosna aqui tem. Para mandar uma indicação na minha mente, bisame que algo está sucedendo. Ok, nós estamos mirando o que está parte na aqui, nós estamos também é parte caminho de lo que está disco, não, também nós estamos mirando disco, tá? Não, pero tem algo importante que nós estamos mirando e não, que ora que sim. Nós estamos mirando o disco, nós estamos mirando o disco também, não? Que está obviamente na coluna vertebral para trás, abaixo, não? Um pouco mais arriba com o caminho da bota cinta, não? Nós também sabemos que tem um par de disco em não, não? Que o disco é a guarda afetar. Quizás você tem quase operação, sim, quizás não, algum dia nós estamos passando angústia. Para de tal maneira para e dolor por ba um tique, não? Mita corrumbia, me também tá para sentir esse, ora me tá cana, me pia no que sale vai. Então me diz Deus bom, tá aqui que saque tanto, bo saco me tinco bem assim bo trabalho, não? Hasi algo para mim. Well, me tá bisabo, mato uma zeta de oleife, uma baixa de mimão. Maresa, ma pedi mi tata na xelo, pa e, ha, si, e tra, wak, den zeta no tem nada. Mi tinku kere, ku ya Dios ah, se kos pa mi kaba. Anto ma huntele, ma hunte, ma subikama poco, poco, mi abaidrumi. Awor, pa mi bolto, ta masha dolou pa mi bolto. Ma volto, ma dormite mente, ma lanta mente, mesmo um cos. Anto mi tungo vai tra. Ma cana, ma vai tra, ma vini back. A tarde, mi da sinti, mesmo um cos trobe. Ma subi cama, ma drumi. Espeje, mi mi sera volve ba, trobe passi algo. Ma baja, anto, ma vini back trobe. Pero bosaco ora que me abolve subindo, me assinti um caiente. Anto fora de dia, como assinti é caiente,
teco e dia de água para a graça de Deus minota sinti e parte e mapa somba tava ta água com net na caminda com e disco na eita e não porta e nervio na lo a subir iba outro si porta o bibia e nervio na subir iba outro com tanto nabo dolor com tanto bisabo hey tem algo com nota bom ok tá mais importante no nossa mira é saque pero é também essa importância bosaco ora vou pôr nebo dedo riba algo caliente, não? Ora vou pôr nebo dedo, não? Bota sinti que tem algo e costa caliente, não? Então essa aqui tá bisami, hey, ma pôr nebo mar riba um costa caliente. Off, essa aqui tá off tem um sensor que é curva tá indica ora tá se calor. Ora se calor, ora está se frio, ora botando dolor, tudo isso aqui não está mostrado. Então, o sistema nervioso não está em uma de corrente que está funcionando a base de e processo na elétrico não? E químico dentro de que está riba e 13. Ua, não está riba, não está 13. Não está bisabo, onde o dolor está? Para você, onde está esse dolor? Não, está riba? Está 13, que está mais importante para nós mirar de parte aqui. Não? Então, essa aqui está mais importante que a curva não está bisabo, roupa e coisa. A curva, nossa curva, está parte conosco, bisa nós. Onde é problema, onde me está sentindo dolor, de como me está sentindo dolor e não. Que como me hace, porta me hace um movimento que não estava tá correto. Porta me será burn a bow, para mim isso é um coisa, me não hace ele correto, me hace ele incorreto. Então, nós me sinha para hace é coisa correto, para de tal maneira, tudo coisa possível, vai bom para com nossa saúde. Nós estamos mirando também com a hora que nós estamos fazendo uso de álcool. Na hora do bebê, o corpo, a mente está pensando que minopocana. Passou a beber suficiente. Então, botar a cana slender para riba, slender para baixo. No? Então, isso aqui te custa também que está afetando a nossa saúde. Não, não está aí, não está lá do deprimir. Ora pode sentir o deprimir. Não? Ora pode sentir o rabiar. Não pode trabalhar rabiar. Não? Sim, tá? Ou não? Sim, tá? Pode rabiar? Vou comer de coisa? Então, ora pode sentir malo. Vou curar, pode sentir malo, porque quizá, vou enganar lá, tá feio cama, para vou comer, ou assim, me que come, mas ora não dou nada comida para vou comer, bota diz, saque um cuchara, manda boca, depois de botar para um banda, para suma, e o momento está bizarro. Nome, não que come mais. Não? Pero, hace um duro. Come! Para curva direita. Não, está mais importante. Então, eu agora, não está fazendo uso de tabaco. Costa não está malo. Não? Hace uso de tabaco. Não? Tabaco está afetando a nossa saúde. Com que você quebra, vira um tabaco, rumamento, está afetando a saúde. Ou seja, agora botar uma cigarrinha, agora botar uma cigarra, algum dia, bom mente está começando, vai para riba, pim para baixo. Vai para riba, pim para baixo. Da maneira, oxígeno está acaba, não? Pero não, minha irmã, lá que nós fazemos uso de costas correto para nós por ter um corpo saudável. Mas agora que nós estamos usando de costa na robes, não está afetando a nossa saúde, então, depois do tempo, nós estamos cosechando o qual com nossa planta ayer, de destruir a curva aqui. A curva aqui está vivo, entende? Está vivo, é um dono. Então, a gente diz, não, a curva aqui está de metade. Mira, nós não temos nada. Nada bom não tem. A curva aqui é de Deus, é um dono. Deus atrai ele para nós glorificar Deus para a eternidade. Ok.
E malessa na aqui com nós está aí, sistema nervioso também, nós está aí, o que está insônia, não? Depressão, dolor de cabeça, stress. Por aí dia na aqui com o assunto de COVID, com o passamento de vacina, é então virá estressar com o que me hace, vai a ser ou não vai a ser, pero tá, vou ter que tomar uma boa decisão. Não? Vou ter que tomar uma boa decisão, Kiko abota a raça. Não? Pero minha irmã, a boa noite, me quer a amonestar. Uau! E mente aquilo que está é crânio, não? Com o cuero da tapé, nós vamos ter que cuidar esse aí. Então, nossa coluna vertebral, não? Camina com o interno corpo, não? Tem roupa e guaia não de saúde com nós mestre assim uso de gele não para com via de não tá mostrando nos a importância uma tem dolor e que comete quase a boa noite me quer para Deus bendicionado me quer para vou pedir Deus se si vou assim algo robes para com boa saúde vai ser com a tata celestial você tata boa me assim robes perdoname. Mira, Deus está perdonado. Me tem que querer que Deus está perdonado. Então, pedi a Deus, Senhor, ajuda-me para me cuidar de culpa aqui que vou bendicionar-me com ele. Para me pôr honrado, para me pôr glorificado o nome. Que Deus bendicionado, maneira que me acaba de explicar o que está é parte importante de sistema nervioso, é capacidade de pensar. Mira, botei uma capacidade de pensar imenso, grande, poderoso. É Deus que a criou, não? Então, Deus grande. É o melhor computador do mundo, tá abo e ame, tine, não é mais. Que Deus bendicionado. Dangue, passa uma boa noite. E escuta na outra parte, que está bem, ora com a pirata, não escuta pastor Ramirez Jansen, de parte de Evangelho Eterno. Salud com o Evangelho, não está bem junto, não está cana junto. Que Deus bendicionado. Na nós, Roman Sherwin Grigori, é parte de saúde ao noite. E nós também seguimos. Nós também seguimos com o nosso cantiga tema. Também me quero avisar na tour que está com nós, que nós temos número de telefone, que está saindo na pantalla, para se nós por chamar. Seja para qualquer pergunta ou para oração, nós temos. O número de telefone está saindo na pantalla. Assim, nós podemos fazer. O que está acontecendo com nós, Sr. Eduardo? Qualquer pergunta, nós estamos welcome. E nós também com o nosso cantiga tema. Nosso cantiga tema, nós também com nenhum beijo aqui.
que nos awardo eleva para nos cantica tema, nos chama danke na e prestim e nos agradeciele e agora nos vai nos que parte final. É parte de mais importante de e a noite aqui. Nós temos pastor Ramirez Jansen, o também apresentamos não, lo que Deus que papa com cada de nós a noite. Todo dia Deus tem algo de bis a nós. Laga nos vamos escutar. Nos pastor? Bom dia, senhora. E nós que dona um dia mais bom, menina, nosso amigo não está conectado com nossa família de televisão aqui. E nós estamos contentos com nossa noite noite mais. Nós agradecemos ao Senhor para a vida, para a saúde e para o privilégio humano de portar aqui. Não. A troca maneira de passar o humano, está costa para morrer. Mas botar aqui o óculos para você. Mas se nós estamos vivos ainda, você Deus tem coisas e visa nós. Deus tem coisas assim a nós, sabe se aí? Nós estamos sentindo nos privilegiados e nós digo, Senhor, volve a permitir que nós bota instrumento entre Senhor e Senhor, seu povo e também Corsou. Ayer a noite, bom, esta mira nós está queda basicamente na parte que nós temos que resumir, mas bem a noite, nós estamos começar na acordar, com amanhã a noite nós não vamos ter. Amanhã a noite nós está livre, está verdade? Amanhã à noite nós estamos livres, então já vieram nós continuamos. Não sei? Amém. Se nosso amigo não está vendo a televisão, já vieram à noite nós continuamos. Amanhã é dia livre, nós temos o uso de oportunidade de contestar a pergunta, não se botem, se você desejar a oração, mas você sabe. Então amanhã à noite nós é dia livre que nós possamos ser. Então já vieram, nós estamos a continuar, querido amigo, com a continuação de tema não sumamente importante aqui. De que dia não tem poder que nós queremos, que Jesus ainda tem poder. E temos já bem a noite, tá? É caminho, é verdade e é vida. Agora, vou perder o tema aqui. O tema aqui está sendo importante, querido irmão, em continuação, querido amigo. Se você tem plano de morrer, se você tem plano de... me sacou, se você pode virar malu, querido irmão, querido amigo... Posponebo malessa, posponebo morto, posso já bem Jesus que papi cubo. Jesus que explicava a palavra na de vida. A gente também este bom este morre, morre depois de dia, não conhecia aqui. Mas assim, bom, peço para botar vivo, vou escutar Deus, posso Deus em algum momento importante de visar. Nós vamos ler esse nosso versículo, o que nós usamos toda a noite, acaba, São Juan 10, 4, 6, e nós vamos pôr como base a noite, a trove um dia mais. São Juan 10, 4, 6. Jesus disse, a mita é caminda, e é verdade e é vida. Nenhum reino não está bem cerca e tata, senão para meio de mim. A mim, Jesus disse, tem caminho, é verdade e é vida. Nenhum reino de la vida, querido amigo, nenhuma pessoa, na nenhuma parte do mundo, não pode ser que tata, senão está para meio de Jê. Laga nossa palavra de oração. Senhor Deus, nós estamos contentos pelo privilégio de portar aqui na noite. Danke Pascoal e nós para nosso instrumento um viaga mais para o guia do Senhor Santo Espírito. Bem? Senhor, permite que o Espírito de Deus um viaga mais para o papo com o ser humano. Nosso amigo não está conectado, nosso humano está aqui não presente. Eterno Jesus, permite que nós escutemos a voz. E dia não aqui realmente, está dia não, Senhor, que normalmente lo tem, só tem roupa e bochincha. Mas o Senhor vai fazer uma maneira que é aqui, mundo por escutar. Pense nós que pedimos, Senhor, papia. Papia na é ser humano e lá que não compreende que a horta é tempo de salvação, a ué tá dia de salvação. Bendito a cada pessoa que está participando, Senhor. Estão que está conectado, estão que está aqui presente, mas permite que ao final, o realista passa de estar salvado, nós que escuta, nós que atende, nós que entrega nos vida, por isso, Senhor, está-me aqui. Jesus lhe disse a nós, drenta para dentro, dentro reino preparado para você, for de fundeixo de mundo. Está nosso oração, tem o nome, arriba o teu nome, em nome de Cristo. Amém. Está agora aqui o título de tempo de noite? É milagre de mais grande do universo. Não sei para que eu te queria derrubar, é tema que basicamente é a Bíblia, o que a Bíblia está. Se é tema que não está em Bíblia. Se é tema que não tem, querido irmão, espaço para salva. Querido amigo, se é tema que não tem esperança para nenhum ende, mira a cara de Deus.
Nós temos para que toda noite, pois nós temos que mensagem aqui é sumamente importante, mas o banco mensagem não sabe que daí era uma preventivo. Nós vamos ver Gênesis, back. Nós vamos ver Gênesis capítulo 3, onde nós estamos resumindo o tema, pois agora o tema de ayer da batata é abismo grande, universal, com uma salida. Que me está conno para o tema de hoje noite, querido amigo. Se era ayer o Bíblia mostrou quem é bem que é abismo, nós estamos mira, Lúcifer a orquestrar um abismo com ela caia den, anto a o eno que está só e den. Ela é nego vários angolan cava de den chelo, lo que quer se a o lo que está sendo cava está llenando abismo com ser humano não querido humano. Então isso é o que nós temos para que tudo de hoje noite. Gênesis capítulo Gênesis capítulo 3, e nós temos o versículo 16, em adelante. E a mulher, ela disse, lo me multiplica mais a roupa imensa, bo dolor na hora de parto. Dolor, eu. O desejo, ela está para o esposo, e ele o manda riba bo. E ora, ela disse, Adam, para sobre a boa escuta na voz de boa esposa, come for de palo de qual me ordenava, bisando. Lobo não come de je, maldicionar e terra tá para bom motivo. Com trabalho duro, lobo come de je. Tur e dia não de bobita. Jesucho? Mata de sompinha e bringa moça, lo e produzir pabo. E lobo come hierba de sabana. Yes, maybe. Com sodó de bofrenta, lobo come pão. Te ora bo volve na terra. Pa sobra for di jebo a waro tuma, pa sobra stof bota e na stof lobo bolbe. Querido Roman, querido amigo, é saque ta botai suerte de Adam com Eva. Corda bom, Deus a anunciar, Deus a esperta, es mas, Deus a ordenar. Dia bostan come for di palo, segur, segur bostolo muri. Corda, e a nossa mira Bíblia mostra nos, que não a permitir um colebra, um animal, um bestia, convencer não com o que Deus está dizendo, está batamente com ele. Está com ele, avisa algo. Anto que a colebra segurando, não, você não morre. Ao contrário, é mesmo a letra que está te deixando. Deus tem medo, que se você está comendo, você fala, você anda vira mesa bico, né? Você anda, vou botar a abrir, você anda vira maneira, Deus, querido irmão, tremendo mentira. Você até a realidade também. Deus avisa Adão com Eva. Agora, bom, depois que não acaba de comer, não realizar durante o sono. Até que quando ele vê assim, maneira roupinha ele está sendo, ah, esconde para Deus. Mas a pergunta está, na onde você esconde para Deus, querido irmão? Não esconde para Deus, mas Deus em seu amor chama Adão e ele chama Eva. Onde você está? Então, não é isso, Deus está lançando um sonido de gelo, ando gritando na direção do mundo. Ser humano não, onde você está? Deus também está oferecendo salvação. Deus também está oferecendo vida eterna. Romano, está parecendo com ele, não está escutando Deus. Onde está? Então Deus vai ser bem, como o costume de Eofi, seca Adão e Eva. Mas ele não quer esconder. E de quando não esconde, você não consente estar para pisar. Não consente estar. Romano, agora vai ser mal, não? Permitir-me saber. Querido amigo, eu vou cabeça mal, o problema básico, tá bom, consente. Não tá nada outro, tá bom, consente. Tá começando a cansar. Onde que eu vou pôr bebê, vou pôr uma, vou pôr se que eu vou quê, pero vou quitar o consente, a menos que eu vou quitar a vida. Quer bem, dia trove, Deus está mostrando nós, guaiera, diabla convencer Adam com Eva, para comer. Depois que não come, tu nasce livre. E não força não, e não obriga não, simplesmente ela ganha não, e não quer submetir. Não está em momento agora, que não também, querido amigo, lamentavelmente, a cana drenta, livre den e abismo espiritual aqui, of den e abismo, que nos conhece, com outra palavra, e abismo de picar. Até Adam com Eva também, de abismo de picar, anto querido Roman, Deus finalmente, com a despeça, Deus investigava. Agora, como Deus investigava, não se mira aí, era Deus apunta. É mulher, é ambos de nota, é mulher que pode dar, é mulher de nota, é colebra, tiramento de falta de outro. Mas finalmente, tudo a come. Não dois a come, e não tem way back, mas não vai para trás, mas, querido amigo. Então, sabe que nós precisamos compreender, é noite bom, claro.
Você vai estar resumindo para compreender que Adão e Eva chegam num caminho na cruz, é crença, na cruz, é linha que Deus avisa. Não assim, não escolhe para ser toque. Oh, querido amigo, se você está simplesmente um ângulo personal, um ângulo que não pode mirar visível, você vai dizer, ok, está vale a pena. Mas não é que escute de um bestia, querido humano. Não um animal que não pode papia. Um animal que Deus não dá uma autoridade para papia. Ele não quer o que é colebra visa e aceitar ele como palavra, ribeção de Deus. Então, mas mira, era, Deus, Bíblia, mas nós podemos, é um elo, solo hecho aí, Eva cometeu cinco, quebra cinco mandamentos, querido irmão. Então, o último, estamos até um pisar, caminho dela põe Deus, a põe diabo, a colebra, então, na lugar de Deus. Então, aí, bom, esse é o resultado, não sei se é hoje, Deus diva, com dolor, que mende, de terra novo, de terra, de terra, de terra, de querido amigo, e ele não pede uma luz, mas não com dolor. Mas Deus diva, a o com dolor, mas também de uma luz. Porque claro que Deus desvia, é maldição, não. Uma cairia com a lebra, e outra, ela cairia com a terra. Passinemos misericórdia, toque, no ser humano. É que ele está, não, me será uma maldição. Mas olha que misericórdia de um Deus amoroso. Ela desvia e maldição. Uma maldição que ele colebra, pela sua parede subida e sua barriga. Então, Humber, em vez de ir para Adão, Deus me está pondo em terra. Mas depois a terra está dura, ué. Terra está maneta aqui, irmão. E tem caminho para mim, tem missão. Nós temos que pisar aqui, bana. Aqui tem vários lugares no mundo, querido amigo. Então tem que ferir, para nós temos que hoppi pisar. Pero trove tu resta aqui no resultado de lo que é gente a escorrer. Sumpinha, brincamosa, está com algo nos tem. Então finalmente Deus avisa que só dois de boa frente lo botará. Lo mantém que trá. Pero então, lo que Deus avisa. Assim é que está fiel, agora que não tem que trá. Lamentablemente, nós temos que trá, não tem que trá. Opi! Trá, assim, tanto que finalmente eu estou morrendo pela catuta. Que só dois de boa frente lo botará. Até dia, vou vai back na terra. Posso de terra, de estopa bem, de estopa também bem. Vamos sentir que Deus supera lá para trás. E quando Deus supera a lei humana, Deus tem que aplicar justiça. Deus avisa, não, não ordem, não come, não come, finalmente está morto, irmão. Deus não pode ser nada mais para nós. Deus tem que pagar, simplesmente aplicar justiça. Então vamos aqui no versículo 22, 24. Aqui não é conta, vamos pisar, vamos pisar. E ora o Senhor Deus avisa, mira, e Homber abira maneira conhecendo bom e malo. E agora, para nos saca sua mão, corre forte e para de vida também. E come e viva para sempre. Pensei, Senhor Deus, amante, vai forte e rofe de Eden. Vai cultivar a terra forte de qual ela guarda o tomar. Assim ela saca e Homber a fô. Anto parte para riba de rofe de Eden. Ela estaciona e querubina e uma espada turna a flama de candela well. Que está vira de toda direção. Para guarda e caminha que está vai na palo de vida. Well. Querido irmão, querido amigo, o que é a palavra de Deus? Finalmente, Deus está tendo aplicar justiça. Ela esperta, não, ela pisa, não. E com isso aqui, Deus quer ajudar Adão e Eva a compreender. E nós também, com o querido irmão, de nenhuma maneira, é resultado de desobediência, não porta mesmo coisa com obediência. Não. Jamais e nunca. Que mesmo se você vive uma vida de desobediência, de nenhuma maneira, você acaba de prosperidade, querido irmão. Você está escrevendo. Que Deus quer nos compreender que jamais e nunca é hecho como está vivo, fazendo o que Deus não quer, está acaba mesmo bom, com esse tango está fazendo o que Deus quer. Não. Seguro, seguro. Não. Querido amigo, o que bebe está pensando nós aqui, que finalmente Deus me saca Adão e Eva fora de Rofi, fora de paraíso, fora de Eden, que ela creia para não. Pero o motivo que nós escutamos uma colebra e vai atrás de colebra, é ambas escutam a voz de mulher, e a mulher escuta a voz de colebra, é cadena, Deus me saca Adão tudo para fora. Até Adão e Eva, para fora de Rofi, para imaginar, meu querido irmão, Rofi está especial. Olha, Deus deu uma coisa, não? Está coisa bom, Deus está dando. Que é Rofi está especial. Ou não tem que sair de fé de Rofi, ou de com. Não está rápido, Deus, saia.
Não, não estamos lendo de Deus sabia. Uá, que querido amigo, simplesmente Deus me será saca na fé de off para não resultar. Sim, não é mesmo? O sendo pecador agora, não recna man como for de palho de vida. Você quer se identificar? Que não virá pecador imortal. Querido amigo, pecador imortal, Deus tem um problema muito grande mesmo. Você vai encontrar-se mal quando está morrendo, mas vai sério. Ou quando está pedindo morto, pode te enviar o rei malvado quando está mal morrendo, pode te pensar, aleluia. Não sei se é cego, está realidade, mas pode pensar com a boca, mas também é assim. Não estuda também, né? Irmão, dá que eu ide a mim, dá que eu risa, dá que está vivo. Não te esconde. Quem manda pedir morto, pelo menos se está para maldade, está viva. Para que você for falar que viva lá? Para matar quem mais? Que me atrove a tua realidade, querido irmão. Ora, nasco, é para si malo, Deus diz simplesmente, você não tem que contar agora. Só tem um filho, não está viva para sempre. E Deus se cria, não? Para viver para sempre. Amen. Lamentavelmente, dá uma escuta na inimigo de Deus. Quando a palavra de colebra, na mesa da hora, sacava fora. Para não resultar, Deus me põe um guarda e não dá para não viver. Põe um ângulo na espada para não comprar de igual. É caminda, escuta bom, mano. É caminda para banhar palho de vida. Está um ano sobre babo. Um ser sobre babo, uma persona sobre babo. Isso não importa Jesus. Amen. Nenhum ano não pode ir para nós, né, palho de vida. Tá solamente Cristo pode ir para nós no palho de vida, querido amigo. É, se nós não compreendemos com nós, queda pretender com nós poranha outro palho de vida, outro caminho. Se nós queremos viver para sempre, está solamente para o meio de Jesus, nós podemos crescer. Mas, para mim, quando não vai, Deus quer visitar algo. Deus visita nós também de noite, versículo 5. E para mim, promessa também cair, dentro da condição que Adão e Eva estão agora. Para mim, promessa, versículo 5. Nós temos a primeira promessa que cai, promessa de Redentor. Vamos aqui. Gênesis 3, versículo 5. Correto. E lo me põe enemistade entre Abo e a mulher. Uhum. Entre você e minha e sua minha. Ele herida a cabeça e Abo lo herida a sua hilte de minha. Ok. Querido amigo, essa aqui é a primeira promessa com a cai. Tenho a fé de Eden a favor de Adão. Não tenho como ir para fora. Mas Deus diz que se você está fiel, você está triste, você está bem aqui dentro. Que dia me não sabe? Romana, agora que nós estamos contando, está 6,000 anos nós estamos para fora de Ofe de Eden. 6,000 anos, prometemos com o presidente. 6,000 anos, Deus está bem, está buscando, gritando, onde está? Quem que entra Ofe de Eden? Quem que vive para sempre? Romana, como se fosse a nossa reina anda surdo, nós atendemos, mas tem turcos, livres estamos de Deus. Daí eu caminho com Deus, visto a parte que não entende mais. Então, se é plano de salvação, numa, pois estanco que era salvo, pelo menos a treina tem a entregar. Estanco a sobrar que não tem nenhum interesse, mas Deus é plano. Para ter justiça, digo, pois ele deu uma suficiente chance. 6,000 anos, é barrar. Romano, se tem 6,000 anos, não quer salva, não quer escuta. Para salva, pisar para aqui com Deus, digo, chega 10,000 anos. Para salvar quem? O ritmo de Deus está, querido irmão, tu pode compreender isso aqui. 6, 1 sossego. Deus está dizendo 6 dias, 1 sossego. 6 anos, 1 sossego. 6,000 anos, 1,000 de sossego. Isso está profetizado em Bíblia. Olha, o que nós podemos compreender, que Deus tem sua fórmula, mas, irmão, isso é o costume de Deus. Bota a palavra 6 anos, bota tudo, é curto, é terra. 1 ano de sossego, Deus sempre usa a fórmula aí. Ô irmão, nós mundo tem 6,000 anos. 4,000 anos primeiro Jesus vem, 2,000 depois de Jesus, com o que nós estamos em 2021. Nós não sabemos quanto mais você vai chegar. Nicole leu. Só não sabe que foi aí passar, Deus começou a papel com o mundo direto. Então Deus orquestrou tudo de Covid. Mas agora que Covid vem paralisar o mundo, Deus diz, neta, vou meter papel com não. Só vou não mover, não estou em casa. Não me está escutando. Se tem algo que salva, não escutando, seguro. Alô? Deus está permitindo, mas está se usando de oportunidade. É manda dar um coelho para comer, ele precisa não comer, até está ajudando aqui. Ele está pensando, não, lamentavelmente você não tem que sair. Mas se você não quer fiel, me também manda salvador. Me manda redentor. E redentor é que ele herida. E colebra mortalmente, anche colebra lo herida su ilci. Que me indi, e salvação aqui não está vai estar sem sangue. Sangue lo guardo drama. Passou um ba,
Dramamento de sangue. Não tem perdão sem dramamento de sangue. Amém, amém. Amigo, Deus precisa ajudar Adão e Eva a compreender isso aqui. Ele precisa me pôr em enemistade. Que mende é o único caminho, querido amigo, que Deus permite bom com malo, para dar palo de conhecimento. Deus nunca mais bom com malo luta junto. Mesmo que os oito estão fora de... Perdão, os oito fora de... Deus precisa separar malo fora de bom. Que mende que o único que é assim malo luta leu, leu fora de costo, está assim bom. A pessoa diz assim bom. E o único que é assim bom luta leu, leu fora de maldade, querido irmão. Porque o diabo está assim, todo dia, por uma parte, é coisa não doce de nossa cabeça, querido irmão. Todo dia, está só para nossa boca, que é mesmo um bom, que eu vou para bom, que eu vou botar para mal. É mesmo um vida que eu vou pôr para bom, querido amigo, vou ter um para viver mal. Que o diabo está acostumando-nos para quedar dentro do abismo. Deus está chamando para sacar nos turbos do abismo. É abismo de picar aqui. Mas roupa tem pessoas que tem benefício do abismo aqui. Percorda, bom, maneira Adão com Eva, Deus mostra que ele não pode tolerar pecar. Ele não pode tolerar desobediência. Ele não pode tolerar, querido amigo, com ele está injustiça e sigue viva. Deus é o autor de vida. E agora Deus quita a vida, não é por reclamar. Nenhum gente não pode reclamar. Simplesmente de como eu sou pago de pecar, está morto. Que agora é o momento que Deus diz, agora eu sou aplicar justiça, querido, não é para apelar para mim, nem para mim. Pois Deus não tem suficiente tempo para mim. E tem que pôr inimizade entre a colebra com a mulher. Com outra palavra, entre Deus e a igreja, com a colebra, sempre também tem inimizade. De como? Pois entre esse minha pecaminosa de colebra, com esse minha de santidade de Jesus, sempre, sempre, mas não está separado. Bom, não pode ser em dois juntos. Amém? Amigo, Deus diz, ah, é cultura de santidade de gelo, luta leu, leu, fora de cultura de cruel, de picar. Na nota vai junto, ou tem que assinar dois, ou tem que cantar com Deus, cantar com inimigo. Dentro de hora só o salão que cantar com Deus, a noite hora só o balão que cantar com inimigo. Pero querido irmão, ele não tem nota vai, ele não subi. 4,000 anos, Deus avisa, e também manda, e... Salvador aqui, e também manda o Redentor. Ela primeira Adão com Eva, depois que ela sacanã. É o milagre mais grande do universo, querido irmão. Um milagre, querido irmão, simplesmente de um fenômeno, ou uma ação sobrenatural, para definir, papo, que não por ordem explicar para meio de coisa tão natural, amigo. Que é um milagre, está algo sobrenatural. Se um ainda é um milagre, está com o poder de Deus sobrenatural, amém? Não é, não pode ser milagre se Deus não quepa esse milagre. Pois isso mesmo, não pode ser milagre. Só trova que Deus sopor. Então, eu vou como de bem, vou mencionar diferentes milagres. Canamento riba água, água birabinha, com dois pangos, com cinco pangos, dois piscar, parte de rende, 5,000 rende. Lá está morto, lá está milagre, lá grande, querido irmão. Mas nenhum de nós ainda não chega a ter rango de milagre com os que o Papa de Jovem Noite. Pois é milagre com os Papa de Jovem Noite, eles são superior. Então, eles bandem bem, eles são filipenses, não? Nós vamos em Filipenses, no capítulo 2. Querido amigo, banco morado em Filipenses, no capítulo 2. E nós vamos ler esse versículo 5, 3, 7. Pois não se Papa de milagre que superar. Tur milagre. Esta não tem nenhum milagre mais grande que o milagre que os que papo de dia e noite. Depois você nos atitulou de o milagre mais grande do universo. Filipenses 4, 2, perdão, versículo 5, 3, 7. Lá que nos escuta. Lá que tem de embosso é atitude aqui que estava tem também de Cristo Jesus. Amém. Que ainda, aunque estava a existir em forma de Deus, assim na mes. Não a considerar igualdade com Deus, algo para ter na gente, mas abandona sua mesma glória tomando forma de um servidor, amém. Sendo trajado em semelhança de gente, ganhando sua mesma condição de gente, ela humilhou sua mesma dor de vida, obedecido, até na morto, hasta morto na cruz. Querido irmão, se somente nos por compreender, amigo, se nos por compreender, saque, querido amigo, então está suficiente. Você está. Tem assunto que eu opino, está compreender. O ser humano, o apalanga assusta qualquer pessoa que Deus topa, qualquer jardineiro, qualquer que está trabalhando, qualquer trabalho, Deus que ele vai morrer bem aí para mim.
Pero nós, se nós compramos de lo que bebemos, também se nós sabemos, nós te queremos, irmão. Então, me trata, né? Você me explique. Me explique, eu vou compreender. Nós não temos mente para compreender isso. Pero pelo menos, eu pedi ao Espírito Santo, para ir no nosso nível, para nós, pelo menos, razonar um tique de budget. Você sabe, irmão, querido amigo, sabe tá lo que é, nem se compreende. Tem um homem que tá brinca na escola para compreender Alcabrac, o Kiko, o Tó. É sabe que você compreende. Porque você está na escola, você não tem nada para virar ladrão, não tem para matador, não tem para abusador. Que mente, é sabe que tá lo que é, nem se compreende. Me deve saber que estudia mente tá mal, mas se bom dia sabe que bom dia nada. Para nada você estudia. Tá com um rato. Pero eu vou ter conhecimento aqui. Ora, vou pelo menos mostrar qual é o milagre de mais grande. Oh, irmão, vou ter que compreender com Jesus, querido amigo. Sendo Deus, corabão, sendo Deus, criador de cielo e terra, la mão e fuente de água, das coisas para um servidor. Alô! Pensamos de onde ele põe um ser, uma pessoa, na maneira de Jesus. Combina. E a criador. Então, ela escolhe agora para amor. Depois que ela saca da cueva, ela diz que tata bom worry. Me tá baia bom. Tata de Kiko. Tata me tá baia bom. Para mim, eu. E bom, eu também tenho algum problema. Tata me tá baia. Mas eu me quer rescatar. Me quer comprar back o que picar o diabo que tá feio bom. Eu me digo tudo na minha vida, me tá assim. Irmão, te entendemos hoje? A minha estima amiga está. Minha estima é uma. Mas, irmão, hoje ele quer cambiar de morto para não encontrar inteiro toda a história. Vai sério, irmão. Minha estima amiga está. Eu estou chorando por 3 dias, mês a 4. Mas eu estou com o pai, sim. Minha estima é um mês dos. Mas a bota vai, a minha também é babo. Vai sério, irmão. Agora não está aí, irmão. Vai com Deus aqui. Com nota de razão, nota de motivo. Mas para amor. Não ende não obligue, não ende não force, voluntariamente diga, tata, me tá vai, me tá entregar minha vida para me resgatar, estango que guardo resgatar. Amém. Pega, papo. A ver, com Juan, Juan 3:16. Passou Deus em um mundo assim, tanto, ele é do seu único e o unigênito. Agora, conta bem, para turco querer. Que meu irmão, se bom querer, Deus não pode nada para amém. Ora, eu não quero também especial, mas também especial o que Deus faz assim, papa aqui. Então, eu vou me buscar uma forma de salva. Você sabe que tem maneira que Deus tem para salvar ele. Daí, eu penso, Jesus, sendo criador. Eu vou para pensar, não, mas no ângulo, mas no serafim, mas naquele. É de nome, a mim está bem. Irmão, não me posso explicar, porque caminhou Deus para fazer seu trono. Hã? Jesus é Deus, querido irmão. E, mano, tudo o que nós estamos mirando, que te acreditam, não sei no versículo 1b, te acreditam. Pero para amor para ende, que já está para condenar a capa, den abismo Jesus e me está e den vai sacar. É o único coisa que não me está aqui, que sai, nada mais. Irmão, bom, você está sabendo, querido amigo, bom, você tem força, bom, você tem sabedoria, não. É o único coisa que Deus sacava foi de abismo, hein, está se boquê. Se eu pensar que Jesus sacame, a ni diabo que tu é demônio, não que tu não tem, não pode ter. Se Jesus só está bem, não tem tá. Corre, não tem corre. Você é um criador. Mas a pergunta está, quem que salva? Quem que vida eterna? A maioria já não está interessada em isso. O que não está interessada em placa, poder, ambição, pa, atenção, que me custa a vida da terra em 2 dias. Segundo ele, na mais não tem, mais não que. Irmão, sem Cristo, não? Você não pode satisfazer o povo. Salomão diz, sem Jesus, você não pode satisfazer a bobista. Esse é o que nós precisamos compreender. Mira, me está esparmi me sem. Escuta-me, bom. Me está esparmi me sem, amigo. Chega na minha altura, eu vou meter 50 mil euros. Me está vai comprar meu auto de 40 mil euros. Novo, novo. Tanto trâmite com o papel, mas freio auto com tu recém, não? Finalmente, não avisar a minha vetária, vou passar a buscar o auto. Me diga, que está é trampão. Colônia, tu compra, mas eu sou minha banca comigo. Sou de auto novo. Eu mais cheguei na estátua com você, erco tá atrás, rádio tá atrás, sali de coi. Cheguei na ponte antes, Pepe!
Que botou de vaca, isso me dá de miúdo novo. Corre, como você está aí? Tremendo, hein? Que gosta de nosso auto, irmão? Me tem que parar na luz, meu miúdo. Me tem que parar na luz. Tem com outro auto, irmão. Me como diz, um preto, diz isso. A minha tá que é branco, sim, não. Me que é preto, homem. Pensa, mami, homem. Me que é auto. Você está indo, irmão. Bota dentro do auto, não vou poder sair, por quê? Até se está nosso problema, nada não está satisfazendo. Querendo, irmão, nada não está satisfazendo o mundo aqui. De como? Você é o que nos falta de nossa vida. É o que nós estamos buscando. Com porta paca, porta honor, porta persona, não. Querendo, irmão, é o que bota falta está Cristo Jesus. É glória de Deus por falta. Tem não a perda, Iera. Ora não a perda, que promete cosco, não a perda. Tem glória de Deus. E tem abismo, irmão. Tem lugar sucu. Tem lugar profundo. Ei, caminho não tem nada de valor. Logo que é da busca, tem muri. Sem compreender. É logo que eu botei meu Jesus. Tem que sacabo para banhar. Amém? E se Jesus não sacabo, bota muri miseravelmente. Tem o precipício, irmão. Nada não está fazendo. Vai com você com auto. Com você com casa. Com pai, boto, yate. Que por quê? Ora, eu vou ter que morrer. Bota mira. Que tem que ficar, papo? Michael Jackson não quer com babida, mas lá vai lá com tu. Essa maqui conhece, bebiba, largo. Esse isso não é nem um porado nem. É só um porado nem, ele está em tempo, pê. Querido irmão, para vamos nos compreender isso aqui. É Jesus que cria turcos, com dor de jeito, turcos existir, e escorre para vir um ser humano. Beast, ela viste sua divinidade, ela viste a humanidade, arriba sua divinidade. Que me vou compreender que não está habitado Deus, mas está 100% ainda. Mas vai que o seu amor põe assim. Também é como se fosse, não? A minha aqui, irmão, tem um bom exemplo. Então, diz-me para compreender. A minha aqui, está escorre para virar um fruminga corá, para me guiar fruminga corá, não? Está lá o que Jesus faz? Tem sua grandura, sua grandeza, ela escorre para virar ainda, para guiar ainda, irmão. Também é como se fosse, ah, me que tem irmão, imagina a grandura que me tem aqui, me vira por mim agora. Você sabe quanto risco tem? Ora, pira grande, está bem, irmão, com tanto que me trago frio, que sei, não? Você sabe quanto risco tem, irmão? Mas, apesar de tudo risco, não conheço os por a caia, for, e que te for, ela vem toque. Sabe que ela vem toque? Você lastima, amigo, com mais que subida. Querido amigo, bom, não te vai nenhum ende, nem vou caçar, nem vou freio. Nenhum ente, nem vou base de trabalho, nenhum ente não posso estimar a maneira que Jesus estimava. Diz ponto, não, qual você não morre para mim? Tu botar de para com copo de chocaba. Algum dia diarreia, não tenho baita, ore baita, você não entende como você foi. Mas há um ser aqui, uma pessoa, que se a morre para mim. Até ela morre para mim, de como? Nós somos simplesmente que eu vou passar a eternidade junto com ele. Apóstolo Paulo está me não sei se você disse para pausar. Apóstolo Paulo está me é mesmo uma atitude de Jesus aqui. É mesmo uma comportação de Jesus. Ele é mistério de santidade. Com outra palavra, Deus é o modo manifestado em carne. Se Deus é espírito, se você precisa ser claro. Que mas Jesus escolhe para virar carne, querido irmão. Para o modo mirar, para por guia, para por instruir, para por sim a gente, como para alcançar a vida eterna. Querido amigo, está valendo a pena compreender que o Bíblia tem a encarnação. A encarnação aqui está simplesmente, nós precisamos compreender que está é o milagre de mais grande. É o milagre mais grande que a história conhecer. Não tem nenhum milagre na terra mais grande que está aqui. By the way, todo milagre que eu conhecer Jesus assim tudo. A pessoa é mais grande que tem quase, está escorre de estar Deus. Escorre para virar gente, irmão. A mim vou explicar, porque sabe, bota a boca, não está captando. Entra dentro de nossa mente. Mas, querido irmão, pelo menos, se você quer o Espírito Santo, você vai mirar, que se você pode compreender isso aí, compreender pelo menos o amor que te traz de ti. Compreender é a maneira que Jesus estima nos traz de si. Mas, a trove, não tem milagre mais grande que sabe, é um milagre superior do inteiro universo. Deus a decidido virar gente. Quanto palavra, ela viste sua divinidade, humanidade, tipo de, então, o querido irmão, ela vem bíblia que pouco risco que se é cometer um pecado. Se é falha de qualquer é mínimo coisa, Deus tem que aplicar justiça. Que vai dizer, é mínimo coisa, se é só falha,
Deus deve ser meio vida estimado hope, pero justiça está como poderenta mais. É de mim também toh, mim também toh. Irmão, vai ver a diferença de o que é colher a diabo da vida. Aí é isso, diabo da vida, mim, isso de mim, papai de não. Se me tenho morrer, queda foi cheio, pelo menos, mas tentar na salva não. Mas coi para morrer para não. Irmão, papai, compreende um amor assim aqui? Hã? Papai, compreende um amor assim aí? Que é união de humanidade aqui, de natureza divina aqui, e a natureza humana. A benite un solo persona. Claro, questo non sta di a Dio, per ponerle un bando, la vista su umanità, a dove deve attuare come un persona. Di come Gesù che mostra il nostro amore, che è un abismo, conta sali e conta alcanzare il paraíso back. Sta idendo su questa danza? Lamentabilmente non sono i parenti da nacchere e colebra, e diavolo ganha non, storia passata, però domani Gesù ha restaurato il cielo. Non si può seguire colpa Adamo, ta Adamo su falta, no? Ora che non si falta, si non si drenta. Amen. Già Dio sta dritto, sei cava. E se la porta non andiamo, se non compro, non si è una les. O amico, ti dico, si è una les. O se tu ricordi, mi chiede, mi sa, Adamo su motivo, da Emma, che me leva come, che tu sei, ma semplicemente ti dico con nada mais. Storia passata. Está chão passar. A hora que pergunta a Deus, está profundado. Abo, o amo, e noite. Vou ter disposto para aceitar Jesus, que tem a única salida do abismo. Está precisando bem, querido amigo. É mesmo bem. Onde a pessoa de Trinidade sai, abandona a tua glória, ela é bem boa. Um membro da Trinidade, querido irmão. Jesus estava tá omnipotente. Que é todo o poder que Jesus está tendo. Jesus estava tá omnipresente, todo caminho e portava tá pareu. Querido irmão, Jesus estava tá omnisciente. Com outra palavra, não tem nada que Jesus não sabe. Tudo o que não está, o que não se mira rondo de mundo, para de coisa natural, tá Deus a criar, não, querido irmão. Tá Deus a criar, ele é um grande. Não é impossível quando Deus está aqui, ah, tanto água, irmão, vamos ser de uma água inteira. Um de Deus é que tanto água assim, né? O meu filho, 10 horas aqui menos, de coisa seca. Apreciado amigo, está dizendo para nós, para que um rato? Deus está dando a ordem nela, mãe, mira, vou criar olho com grande, porque está dizendo, vou deixar 50 metros, 60 metros de alto, mas eu vou chegar canto, vou ter um babac, vou ter um buyback. Aqui está o limite. Deus diz que o mundo pode ter 24 horas de boas. Mas o mundo diz, digo, ah, não, mas basta a gente ter, ó, se você quer, é que me dá sossegar, mas não está ter mais. Cansar que tem mente aqui. É um porco, querido irmão. Deus diz, bota ter aqui não, mas bota que nem distância aqui. Mas o solo está aqui não, bom, não pode vir nem um milímetro mais seca de solo, nem pode vir um milímetro mais leu. Se pode vir um milímetro, tu rende, tá morrendo de ti. Se você vai mais leu, tudo está morrendo de frio. Caminha, mas põe aqui, aqui bota para. Eu acho que Jesus estava bem, isso não é problema que chega na Índia. Eu acho que estrena, tudo tem na constelação. Querido irmão, é Deus grande que a cria, costa muito mais grande comigo, que você ainda pensa. Eu não tenho estreia de uma seca, não? Querido amigo, estreia de uma seca, para eu chegar, escuta bom, estreia de uma seca, para eu chegar, vou me sentir 300 anos. 300 anos. Então, agora que eu vou entrar, eu vou começar a viajar, eu vou velocidade de luz. Você colhe a luz da viaja, pode me mandar só contato, assim, eu vou querer dizer para mim, ah, vou ver a luz. Vou começar a viajar, é velocidade, mas vou começar 300 anos. Estreia de manseca. O querido irmão, tu sabe de como deve saber para compreender. Que Jesus está que está básico né? E foi que ela decidiu de virar gente para morrer para mim cubo. Irmão, não é um gente, querido amigo, não é um gente, maneira que Jesus. Por isso que Jesus se deu conciliação para rescatar a pessoa. Isaías 7, 14. Isaías 7, 14. 4000 anos passaram, Deus permitiu que Jesus também. 700 anos, primeiro que Jesus vim, vamos aqui com... Isaías está confirmado. 6 capítulo 7, versículo 14.
Sete sinais para o meu Jesus vem. Vamos aqui com Isaías. Isaías está confirmando, querido amigo. Pensei, Senhor, mesmo duna bolso um sinal. Humbo. Mira, virgem lo sale na estado e lo ganha um humbo. E ele dune o nome Emmanuel. Você trouxe Dani, você querido irmão, querido amigo, é aqui. É o que nós precisamos compreender. Tem milagre aqui. Pensei, Senhor, mesmo duna bolso um sinal. Mira, virgem lo sale na estado e lo ganha um humbo. Aham, e seu nome? Ele dune o nome Emmanuel. Querido amigo, você sabe que Emmanuel vai danificar? Deus conosco. Deus conosco. Sete sinais para o meu Jesus nasce, Deus a dune confirmação que está bem. Amen. Ele nasce. Isso aí está confirmé. Ora, você sabe para mim de milagre? Para mim de milagre? Virgem não sai nesse estado, está impossível, irmão. Virgem não pode sair nesse estado. Alô? Ainda vai. De nós temos aqui, ainda vai. De nenhuma maneira ainda vai. Virgem não posso sair nessa pessoa, sair nessa virgem, mano. Porque Deus que mostra nos ainda está em controle. Bueno. Está esta assim. Você que te passa? Você que mais lembra? Querido, quando com Deus está se assim aqui, você se Deus não se assim aqui, Deus lá estrova, Deus lá cria bruxão, Deus lá bota ainda e baila com outro. Mas Deus manda pisa, promete 700 anos, promete que momento chega que está virgem. Virgem lo ganha yu, lo sale en estado. O de nós para acumular quanto vai? Tá virgem assim, vão ser, tá. Para você sale em estado, vou botar virgem. Me diga, não é que eu discutir com ele. Não, me dá virgem ainda, uma rica, me dá virgem ainda. Alô? Então vai, irmã, mas sério. Mas o que a Bíblia está pondo para nós compreender? Lucas 35, versículo, capítulo 1. Lucas 1, 35, perdão. Emmanuel, Deus conosco, ela precisa claro, virgem está no estado. Vamos lá que a Maria está para compreender. Pero vamos lá que Deus explica nós para nós compreender. Vamos falar de milagre, irmão. Então, Deus só pode milagre. Lucas 1:35, adelante, Dani. Ah, perdão, 30:35, sorry. 30:35. E é Angela Bissé. Ah, danke. Não tenha medo, Maria. Uh-huh. Para sobre a boa arranha, graça cerca de Deus. Aham. E mira. Lobo concebi dentro da matriz e deu na luz na unha homem. Ah, escuta bom. E lobo ia Jesus. Aham. Ele está grande e lo guardo aleluia. Yu de é altíssimo. Sim, amém. E Senhor Deus lo dune é trono de sutata David. E ele reina riba e casa de Jacó para sempre. E seu reino lo não tem fim. E Maria avisa e ángel com essa que portar. Sendo comida virgem. 35. E a ângela contesta e avisa. Espírito Santo lo bem ribabo. E o poder de Altíssimo lo sombrabo. E para o motivo ei, é um santo que tem que nascer. Lo guardo chamar e eu de Deus. Aleluia! Querido irmão, querido amigo, o bom que Deus está apresentando a nós. Su modo soberano, quando Deus está atuando. Maria te sunga o ato selecta. Depois de 4000 anos, finalmente Deus tem uma persona que por fungi como mama de suyu. Mama de Deus. Não, Maria é um privilégio, irmão. Tem a única senhora que pode usar como instrumento para ter um Deus no mundo. Então, o ângulo de Maria sabe que Maria também apontou comigo. Como é que eu vou apontar hoje? Alô? Está com virgem que está no estado? E diz, ah, Senhor, qual é que está para você? Me está virgem. E é mais. Ora, você atende. Quando você está aqui, lugar, irmão, eu quero. Você quer sair de para trás a la quita. Você quer me ajudar? A minha virgem me tem casa com ele. Vão sério? Não. Irmão, ora com o Espírito Santo. E a ângela me diz, alô. Deus não vai dar nada. Deus não vai quebrar nada. Deus simplesmente vai usar o instrumento. Tu gosta de estar intacto. Alô, quedamos tranquilo com você. Bom, dime se vai. Você porta que corre, vai, você caindo para o momento virgem. Você sei, eu ainda te enviava, né? Eu ainda amo ter que seguir. Pera, ainda mulher está virgem. A mim está, ainda mulher me segundo, a bota. Você porque vem que seguir que bota. Se bom está bom, pô, vem que seguir nada. Então você me será como se você não demais, ainda virgem, não vai que pretender. Deus que me diz, chel, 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 José.
resto. Es más, ni daña nada. Botan yema nebo kenyi. Alô? Tá usando só me também usei ele para 13 mil no mundo. Eu não. Meu irmão, Deus só pode permitir um virgem sair nesse estado que era virgem, irmão. Dona luz, que da... não pode entrar me com ele assim. Eu não sei que cheiro, não se pode entrar. Mas Deus está dando ação aqui. Sabe que está rendendo, está doctor, está... Irmão, sabe que está Deus. Espírito Santo, não são bravo, então eu vou sair nesse estado. Aleluia. Mas Deus não pode explicar, você não está compreendendo. Você quer estar pensando em renda, não? Mas Deus está pensando em Deus. Você diz que eu estou compreendendo. Você vai estar dentro do mundo, está um senhora só, para dar na luz que é da Virgem. Alô? Tu sobra. Você sabe, vamos em sério. Você sabe que é o que nós precisamos captar, que nós vamos com Deus escrever para nos compreender que a liberdade de Deus é que está grande, irmão. Amém. Deus sabe se é nome de Deus, e Deus sabe se é razão que eu também, e Deus sabe se é qualidade de eu. Ah? Simplesmente, é poder de Altíssimo está arriba de o Espírito Santo chega no mundo, então, é bom se acordar que está eu de Deus. Que Maria simplesmente pode fungir como instrumento. Deus pode escolher qualquer outro, pelas escolher a botão privilégio, irmão. Você está entendendo, irmão? Não se para que não é privilégio, não são considerados, não. Rubana, quando escutamos na via de televisão aqui. Nosso amigo, não. Querido amigo, você quer estar por nada, Espírito Santo, a regra, tudo para você escutar a noite. Então você quer ratificar de meu coração para você compreender que Deus o vista está arriba. Amém. Porque milhas de gente que Deus foi papo com ele, para ele escolher para o papo com o amigo, a noite, já era só a noite. Para você compreender que a tropa de Deus se costa que normalmente não está só de Juan capítulo 1. Juan capítulo 1, se a nossa mira cabe poder do Espírito Santo, que Deus por assim? Que mesmo ninguém espanta, ninguém tem medo de Deus aqui. Você Deus aqui querido, não tem só por assim milagre. Ando milagre não se pode explicar, ele está inexplicável. Quer, não se quer, tem um milagre de Deus. Juan capítulo 1, versículo 1 de 3. Na princípio estava a palavra. E a palavra estava com Deus. Ambo. E a palavra estava com Deus. Sim, mesmo. E estava na princípio com Deus. Turcos havia na existência para meio de Deus. Alebasse, Senhor. E fora de Deus, nada de lo que está existir não havia na existência. Querido irmão, na princípio estava a palavra. E a palavra estava com Deus. Deus! Que me waque com bem. Quanto descrevia para nós? E a palavra estava para Deus. E estava no princípio com Deus. Versículo 13, ele diz, e turcos, aqui está que me quer dizer, turcos havia na existência para via de palavra aqui. Para medo de Deus. Querido irmão, você com Deus a criar mundo, que não existe, vou ver esse, que não existe capítulo 1, 3, está aí, diz com Deus a criar mundo. E para o meu curso que Deus a criar, estava aqui com hã? Tu lembra que está aqui? É a primeira coisa que Deus criou, estava a luz. Não. Posso Deus não botar dentro do seu cu? Ou quando Deus cria, Deus diz acerca. Agora Deus acerca o mundo, e o mundo guarda a luz, querido irmão. Posso Deus tem sua luz disso mesmo. Então ele diz, se é luz, você lá ela seca, querido. Luz pensa bem. Agora a luz bem aqui está passando com a escuridade. Onde está vai? Irmão, não sabe onde está vai, mas ele tem que vai. Que ver Deus avisa, se é luz, você lá, ela, é mesmo ela seca. E você tem claridade para mim com o sol. O sol agora criado de 4 dias. Mas já tem claridade, acaba de presença de Deus grande aqui. Amém? Agora diz, se é luz, ela, ela seca. Querido irmão, Deus começa a criar. Para compreender, Deus toma dia não para crer. Para atrair um dia. Para nós não compreender nem valor, nem razão. Querido amigo, Deus toma 7 dias, 6 dias, então, para crer, se deixa de crer nada, ela creia. Então, cada dia que Deus acaba de crer, e estava a missa, e estava à tarde, e estava à manhã. Tudo que ela creia estava bom. E Deus creia, vai. Ela creia a mão, ela creia airo, ela creia para de ninja, piscada na mão, besta na ribateira, tudo que Deus creia. Pero com a pergunta, Deus determina, querido amigo, que um dia também está 24 horas. Não está bom hoje.
Deus a determinar com um dia de 24 horas. Pensa aí, bom, longe para marcar. Tá, é dia tá perfeito. Recorda, bom, é dia tá cambia também. Na base de solo. Amém? É dia da cambia de sol de noite. Você bom, longe para marcar, sei. É também sábado de sol. Pera, eu sabia que o dia cambia. Você sabe que o que nós pensamos para captar? Deus sabia que o dia da cambia na base de solo. Para a sombra estava tá, escuro, a vira clara ou vice-versa. Que vai estar tá, clara, a vira escuro. Se Deus é a primeira coisa que Deus cria, estava tá, lá, lá cega. Estava tá, luz, querido irmão, que está prometendo em vida? Escuridade. Escuridade está queda delante. Então eu vou te confundir com um dia de imitar escuro, 12 horas escuro, 12 horas clara. Não sei? Amém. Que me sabe que tu sabe que vai compreender que Deus está em controle. Amém. Posso ter um começamento da Jesus a crer. Que bem, um dia, querido irmão, tem 24 horas, 12 escuro, 12 claro. Talvez aí, nós está querendo, bem, mas devia ser, agora só um dia está cambia. Pero há um dia, eu vejo discutir com você, não, dia só um dia está cambia. Por outro lado, quem é que crê dia? Teologi, quem é que crê dia? Todo mundo tem a discussão da Deus a crer. Quando Deus a crer, estava à tarde e estava à manhã do dia seguinte. Que é o ritmo que nós temos. Esse irmão que Deus a crer, querido irmão, nós temos usando até hoje. Até a vira 2 mil anos, até a vira 4 mil anos, até a vira 5 mil e até a vira 6 mil anos. Está Jesus a crer, não? E Jesus aqui nós se compreendemos. É que papia conosco. É que explica a nós. Na princípio, está Jesus a crer turcos. Quando ele me diz 7 dias, ele não acredita em nada. Se não, ele diz, é dia, mês, é dia, é de 7 dias. Quando você me diz, sabe, ele diz, é dia, ele bendicionou, ele santificou, ele sossegou de você. Então, é dia que está diferente de todo outro. Pero para compreender a diferença, querido irmão, eu disse que Deus, ele vai explicar para você, quando eu me digo, eu tenho um querer, mas de fé, como é Deus avisa, assim está. Que é dia, é um dia especial para o céu. De como devia saber esse papo? Concorda? Quando devia saber, turcos havia na existência para medo de Jê e fora de Jê, nada de lo que está existindo não havia na existência, querido amigo. Amém. Que mende? Jesus está um criador, é criador, não, é criador absoluto. Até criar amigo, você acabei, até criar nosso povo, até criar nossa gente, até criar nossa língua, nosso sistema para dentro, nosso coração, nosso tirã. Querido amigo, tá Deus a crer sim. Ando com Deus a crer. Tudo que é a papia, ela papia. Mas ele é na gente, Deus mesmo a vini, ela é engrudida inteira. Então ela forma é popchi e traz sua forma inteira, o lodo, mas é só por a ciele. Depois que ela acaba, ela supla a roceia de vida dentro do popchi e o popchi vira um ser humano, irmão. Um ser vivo. Que agora a dama sabe isso hoje para mim que ela mira da cara de Jesus. Pois para Deus, para suplir você, Deus me seria suficiente seca. Mas Deus seca, suplir você de vida de Jê. Então a dama, querido irmão, agora ela mira Jesus. Amen. Então agora ela mira um ser vivo. Que agora a dama morre, é terra, também bem na terra, e você também bem seca Deus. Acaba, onde é a dama? E não portei. Você vai num blas? Não vem de um blas? Ele está com um blas suplairo, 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 suplairo. Não é milagre blas, mas o que te passa? O que te passa? É de um blas. Depois do caminho, não é verdade? É aéreo, gente. Eu estou aqui, aéreo. Está se vengo? Digo, ainda se vengo. Você é aéreo, não está bem, querido irmão. E ainda, para a Bíblia, tem mistério de vida. Quem bota a Bíblia, ué? Para uma sede de Deus, aí chega, se acabou. E assim, o coração bate. Ora, você vai lá, gabo, bota a Bíblia em um caminho. It's over. De como você decide de forma que nós precisamos compreender. Fora de Jesus, nada de que existir, não pode existir. Versículo 4. Denje vida tabatata. E é vida tabata, é luz de gente. Amém. E é luz da luz, da escuridade. E a escuridade não a compreende isso aqui. Querido irmão, querido amigo. Alô. Tá Jesus tem vida. Nós estamos vivos, você não está conectado a Jesus. Guste ou não guste. Obedecer ou não obedecer.
para bom bem, para bom mestre receber você de vida de Deus. Ora, bora ser de vida, acabou, como é dimi? Senta, pai. Bota a roceia para você, bota a cinti para você, bota a viva para você. Então, talvez é Deus que eu comprei com salvação da personal. Salvação da para você. Que bem, você morreu, você abre, você outro não está salva. Outro tem a vida eterna, querido amigo. Vida também fora de Deus. Jesus a dona nos vida. O quanto amor Deus tem. Querido irmão, a maioria não tem, não quer ter nada de ver com Deus. É só não quer ter de Deus mesmo. Mas botar para saco, finalmente, da danke Deus para Deus. Com nanta vivo. Amém. Me conhece ateu, não está rabia com Deus. Me quer que te ofende Deus de toda forma. Então, para não viver, não me ser o seja, mesmo Deus aqui. Mas você quer que qualquer outro Deus, não? Você quer dizer assim? Que ter você. Mas você quer que Deus não está assim? Irmão, Deus é lá que eu vivo. Tiene que vivo para ser Picasso. É como uma gosto que não tem que pecar. Mas não está vivo. Não está vivo. Danke Deus, Deus é Deus de amor, amém? Você pelo menos Deus está dando um espaço para arrepentir. Como? Danke Deus para Deus mesmo, querido amigo. Você só diz, é vida também de que me é ter luz, a luz para estar para ele. Ou de como é ele, ninguém é susa aqui, você está luz da vida. A luz da vida, secreto não que não quer para nenhum ente, está o ordem mirar. Ora, nós podemos secreto para inteiro mundo. Para me casar, para me freio, para me doer trabalho. Tanto secreto para meu amigo, não. Mas nenhum ente não tem secreto para Deus. Pois Deus ou nunca, não aqui, nem pi, te pecera. Deus está turcos de nós. É com algo nos assim, é com algo nos cabe assim, é com algo nos templan. Passe, querido irmão. Mas o que Deus está permitindo nos viva? Você que explica-nos, meu, eu por dar na bobanda. Ah, bom, me escolhe para aceitar a vida eterna. Ah, bom, me escolhe para sair fora de um abismo. Meu irmão, para você sair do abismo, tem duas coisas que vão mexer. Definitivamente, para você sair de um abismo, duas coisas, coisas principal. Uno, bom, este luz. Senão, bom, comida. Mas vai dentro do outro banco, agora vou me maquinar, então, irei. Me está sentindo escuridade, coisa está me chicume. Está assim na escuro, me está praticamente para a parte, me está lá no cinema. Me está sentindo, essa é logo, meu coração está tum, tum. Um assim na suco. Tu botamos no mesmo com ele, vou beber assim, de picar, querido irmão. Bom, este luz, ali, dois lugares, querido irmão, bom, este de um caminho para você ali. Bom, este luz para mirar, e agora bom, é luz, bom, este de caminho. Eu disse, bom, é luz, bom, é caminho, bom, sali, irmão. Então, Jesus está tudo dois. Jesus está é luz, Jesus está caminho, querido irmão. Vamos mirar com o Senhor Cristo, irmão, vou pretender, nós vamos pretender, mas vou estar queda dentro do abismo, querido irmão. Nós vamos queda dentro do abismo, querido amigo. Irmã, é luz a simbolizar, é a família, é luz a simbolizar, é Messias, com a Bini, com o Fichelo. E a escuridade a simbolizar, é abismo de picar, morto. Lugar espírito na malha da Bíblia. Versículo 9. E essa que está batendo é luz verdadeira. Aham. Que está luz a tua renda, que está bem dentro do mundo. E essa mesma história? E está batendo dentro do mundo. E é mundo ao lado do trajador de Jê. E o mundo não estava a conhecer. De como você não quer viver na escuridão? Querido amigo, é o único que vem na luz, nunca lo conhece Deus, porque Deus não porta a escuridão. Assim, Deus chega a escuridão também. Então, você vai na luz, agora que se me paga a luz aqui dentro, também é submissão de escuridão também. Me deve salvar, será tu porta, será tu porta, será tu nati, será tu lugar, agora que se não pode nem para fora, agora paga a luz também. Como pode ser possível? De onde está bem? Mas você que nós fazemos? Nós está pegando luz. De onde está bem? De onde está saindo? De todo lugar está será. Snog, snog. Que vai apreciar do amigo. Você tem que compreender que o inimigo tem um mundo. Tem um mundo de picar. Um abismo escuro que não está realizar. Algum está por na mira. Bom, por mira. Querer, você tem que querer. O que Deus te avisava hoje noite. Pensei, Jesus está bem como luz. Ou seja, se você não aceitar Jesus, você não pode realizar que você está em escuridão.
Pero ora bobin sega que ora bobin na luz, bota bi sa wow, ta den escuridade mi ta biba. Pero si caminando, si tu rendes rondo e bota den escuridade, nós não está ali para nada. Então, agora você sai e vai dizer, na porta está impossível. Sim, está assim na mesa. Perdão? Então, não é para compreender que tomando distância de seu vestir real, sua corona real, e eu de Deus a preferir na pôr seu cetro boca, mas tudo o que está tem, pega de mão de Deus, ela barra fora de seu trono de universo, amigo. Põe toda a realeza e bebe, demanda de Deus, baga fora de seu trono, escolhe para mim viver uma vida que vai de servidor. Porque Jesus tem um cantor, Jesus tem um hotel, Jesus tem um auto, tem um cabai, tem nada. Turcos é uma serafia, ele tem um cocinho para pôr na sua cabeça. Mas ele está dono de mundo, dono de universo, romano. Pag lo bonoño Jesús mío que saki. Va mi tagar di sabo amigo lo bonoño mío que saki. Jesús hace ser qua creia as coe pa bira manera criatura nan. Ha? Pe salva nan, pe guia nan, quanto amor. Dios somos nos que Jesús ti versículo 1 y 2 y 3. E ela bem cerca es nan ku tabata di je. Ambo. E es nan ku tabata di je no a recibir. Matur es nanku a recibir. Gloria a Dios. Nanan ela duna e derecho para vir a yunan de Dios. Es nanku ta quere den su nombre. Amen. Ku no anase de sangre, ni de voluntad de carne, ni de voluntad de ende. Sino? Ma de Dios. Gloria a Dios. Amen. Querido amigo, até oportunidad, aquí te versículo clave aquí. Natur es nanku a recibir Jesús como luz, como redentor, como salvador. Deus te não me dá um privilégio de vir a mim. Aí você tem de tudo caminho. E Deus me dá. Eu pergunto, você conhece Deus? Você tem uma relação com Ele? Você tem uma amizade com Deus? Você está lendo de Deus? Querido irmão, se tem um caminho, você tem que vir amigo de Deus. É mais, vira até eu de Deus, você reconhece e morre. Mas para que chega até aí, se não está com o morto, está bem seguro. O morto está bem seguro, querido irmão. Deus está claro, está claro. Nesse não quer receber, não está aí a vida. Você quer ter nosso problema, tem que nós temos que mirar, tudo que nós queremos. Mas a Bíblia tem que querer para mirar. Amém? Amém. Para definição, Salmo 90, tem que saber, um ano de vida, 70 anos. Que mais 70 anos, Deus regala o ser humano para motivo de picar, para viver mais largo. Alguns de nós, claro, precisamos fazer uma força, mas não é problema. Que, meu irmão, se Deus me diz que nós vivemos 70 anos, quanto bem? Aqui não tem 0. 35, 70. Não sei? 0, top. É top 35 anos, a volta 70. Você não tem nada. Que, meu irmão, se eu tem entre 0 e 35, graças a Deus, irmão, eu tenho melhor oportunidade. Glorificar o Senhor, você vira da bom, você está se roupico. Mira que botin gente, não botin tu com cabelo, tu com tem, mira que tu vai. Ou vai chegar 35, 40, guarda, ou você vai botar em bar. Ora vai chegar 35, botar detox. Ninguém desse animal não é de noite, pero botar 35, botar detox. Rumar a feira vai chegar 36, bacumi sabá. 40, bacumi sabá. Rumar, bom sério, botar bando. Ou tem 40, não tá. Para regra da 30, sobrar. A tropa tem 50, senhora Chum! Mas só para definição, só bravo, solamente 20. Romano, veja, tem 50 e pico, eu tenho uma, tu vou ter que entregar a tua vida. Mas só este acaba. Que boas, bom, para parar. Mira que está tendo que fazer pedicure, manicure, curva, curva. Mas você está querendo virar bem o toque. Mira que, o tipo da norma está para o man, vai começar a vestir pampas. Gente, não estou aqui. Uou, onde mira? Pia na comissão sai, que meu irmão, Hercel, tu machicabo tá, mas ainda ele não quer aceitar Cristo. É que eu acho um outro milagre bem para direita, irmão, não tem direcimento, direcimento de direita era novo. Essa aqui vai usar e acabar. Se vai passar, então algum vai passar, mas tu ia problema, irmão. Mente um teimar,
Insana, saque plancha, você é bate, eu busquei até a bana. Eu quero armar um bida, mente vai. Você te paga de picar, querido irmão. Ainda em um, dois, três, quatro anos, já Deus começou a oferecer vida eterna. Capa. Ora, tem 80 ainda não está claro para escutar Deus. Andorra está querendo Deus? Não, tem mais que o mês. Irmão, se tango de 60 e pico, mas não é mais ninguém. Ninguém me disse, ah? Ai, senhor. Irmão, herstel. Para mim, eu não sabia. Fui 21 anos, me di bem sério. Quando eu tinha 40, me di bem sério. Me está young, mas me está young para morrer. Se eu me entregar minha vida, demanda Jesus. Então me está animado, querido amigo, começar a walker assim. Posso, ah, eu botei, amanhã botei. Tremendo persona, tremendo ende, tremendo Kiko. Eu vou entrar na nossa queda, claro. Não é nem você que fica aí. É o único ende que eu vou me ver de abismo, chama Cristo Jesus. Está um caminho da ti. Então, a noite nos apresentava, querido irmão. Então, e finalmente, a miséria que está aqui, não? Se você repetir essa palavra, não. É o único plano, querido amigo, é o único plano que por Deus por a ideia, o céu por a ideia, para redimir, rescatar a raça humana, fora do abismo de picar, está com um Deus que tem que agora sacrificar. Mas a profundidade que o diabo ribaende, de picar que o diabo entende, corrupção é. Está solamente sangue de Deus por rescatar na back. De ângel não está servir, serafim não está servir, querubim não está servir. Deus me será morrer. Então tem na Jesus de, tata, se está assim, então, a mim também. A mim também morrer para salvar o ser humano. Para subir saco para estima, não. Picar separar não for divo, mas tata, me está dando minha vida para não salvar, não. E eu tenho risco, sim, sim, me saco também tenho risco, mas tata, me estimava demasiado e me saco para estima, não demasiado. Me quer tudo o que está na minha alcance para me resgatar. Não, não, também está golpe. Você é maioria também não engabo. Sim, mas assim, quase nos parte, sim. Para amanhã não bisa, com a nossa chance. Meu irmão, ore para Jesus morrer, sendo Deus, se Deus ainda morrer, ele tem que escolher para vir a gente. Mas são a gente, a parte humana de gente morrer, para poder pagar e deve, tanto do outro, para pagar os deve, de maneira que o povo crê e caminha. É verdade e é vida, querido irmão. Eu não. Lo que não se vai tratar já de ano. Querido irmão, isso aqui está triste. Cultura e coisa que tem de finalmente não te vai entregar na vida de mãe de Jesus. Querido amigo, cultura e saque tinha também sido simplesmente de Barantur, para tomar para lá, não logrei cava. Pela noite, eu me avisava. É a única maneira. Para Deus acabar fora de um abismo aí, está através de Cristo Jesus. E a única maneira para conhecer Jesus está através do Evangelho. Querido amigo, se você não é Jesus aqui, de vida aqui, não vou para aqui, não quero na bografia, não vou dizer o que não quer. Vou falar quem que não quer, não quero que de rabo, se você não quer, não quer que você de vida, sorry. Deus não pode ser mais nenhum, nem mais claro para você. Pensa, não me confio, eu vou pensar. Que eu vou para aqui, que está de vida aqui, vou ter uma decisão para a vida nova. Amém. Que o bom Deus vai nos chamar para a noite. E que a minha vontade é uma reação para você, para você contar para amanhã também, para eu nos despedir. Eterno Jesus, Senhor, Senhor, você sabe quantas pessoas estão conectadas à noite e quantas pessoas o Espírito Santo está com você. O que nos resta, Senhor, para o Espírito Santo seguir, mostrar o ser humano. Essa aqui é a sua melhor oportunidade. Bem, o mundo aqui não tem muito mais de oferecer. Se um vírus com outro bordo miraculoso ou não humano, para paralisar esta paralisa, é mundo grande aqui. Está stop só e não stop de drei. Mas de uma forma de ativo, ela paralisar, Senhor. Ajuda-nos a compreender que Deus está pisando o mundo algo. Deus que mostra o mundo algo. Conosco havia aqui, não, Senhor. Conosco está aqui, conosco está conectado. Pelo menos por compreender que quizás não vai ter muito anos mais maneira de te promover com 2020, Senhor. Tata de amor, ainda o Espírito Santo está sacando mão. Ainda Deus está tocando a porta, não. Ainda Jesus está invitando a vir para mim. Turco está cansado e carregado e amigo de uma boa descanso e vida eterna. Senhor, permite que amigo de nós que está conectado e irmão que escuta
realmente podem determinar de na mente que a eternidade não está passando por bem, não loja tudo o que está na banda para passar a eternidade junto com Cristo, da nossa oração em nome de Jesus. Agora amanhã à noite nós trabalhamos, visto bom amigo, não? Visto está orando de bom, mas já bem à noite, bom, não por falta. Se bom não vou vir, já bem à noite, bom, não vou conectar, conectar, tá? Com bom Deus, vou ver, não? Amém.